Adventure Drive, hoje pista de resistência. Já faz um tempo que eu não trago esse vídeo pra vocês, essa série. Juninho está aí, se inscreva no canal dele. Ô, oh, cara, que isso? Opa, beleza. Ô, Roxinho, foi abrir a porta ali. É carro lowrider agora que fica pro lado e pro outro? Fechar a porta aqui, peraí. Ah, beleza, pra mim nem abriu porta nenhuma. O carro só tá pra um lado e pro outro aí, ó. Ah, beleza, não quer restaurar isso aí não, cara. Tu deve ter quebrado esse carro aí. Vamos lá, então. Bora, vambora. Vambora, 3, 2, 1, já vambora. Nossa, vamos lá. Olha a diferença de tamanho de carro aí, machinho. Ah, beleza, cara, vamos lá. Vamos ver, né, se chegar no final. Vamos ver, né. Vamos ver. Opa. Ah, o cara já tá indo lá, vamos ver. Vamos lá. Cara, ô Juninho, cuida aí, hein. Beleza. Por enquanto tá tranquilo, machinho. Aqui tá tranquilo. Tá indo normal também. Vamos lá. Nossa, aqui rampa. Beleza, vamos lá. Nossa. Quebrou. O carro acho que entortou um pouco. Mas já? Já, cara. Olha a distância do entre-eixo desse carro. Beleza. Isso aqui é um carro, isso aqui é um ônibus. Ah, uma caminhonete. Uma caminhonete. É que ela tá com aquela caçamba maior, né? É. Por isso que é tão maior, tão grande o carro ali. Beleza. Olha aí. Vamos lá. Nossa, caiu. Ué. Acho que eu passei em cima de um para-choque ali. Eu acho que foi a do meu carro, beleza? Beleza. Calma aí. Nossa, não freia. Tem um carro que não fica caindo as peças. Ah, beleza. No vídeo passado você tava com um carro que ia fazer a curva e a roda ficava caindo. Ah, B. Nossa, cara, o que você tá tentando fazer aí? Nossa. Perdi o controle, fui olhar pra trás e perdi. Olha lá, nossa. Pô, tenta ir mais devagar, cara. Eu vi tu indo pra tudo quanto é lado ali, beleza? Até agora tá tranquilo aqui pra mim. Não, pra mim também, mas o carro tá sofrendo aqui. Eu quero ver passar na água lá. Rapaz, eu acho que talvez tu não passa na água lá, hein. Porque aqui pode frear normal, cara, esse desafio aqui, não tem problema. Eu quero ver passar na água ali, hein. Ah, é verdade, né, meu? Tem aquela água ali, hein. Tem a água ali, só quero ver agora. Nossa. Beleza. O primeiro não tem água, é só o outro que tem. Ih, acho que tu vai ter que ir mais rápido, porque senão o carro vai travar. Porque eu acho que ele trava, porque o entre-eixo é muito grande, não é? Nossa. Quase, machine. Nossa. Eu acho que se eu for bem devagarinho, ele trava. Nossa. Olha isso. Nossa, o carro tá colocando a segunda aqui. O motor aqui danificou um pouquinho, porque entrou água ali. O motor tá atrás. Ah, beleza. É motor de Fusca, motor do Autobelo Picolina ali, ó. o motor do Autobelo Picolina esse carro tem. É a versão bug dele, se eu não me engano. Nossa, aí, machine. Tô olhando aqui o motor, como é que funciona. Aqui, cara, o que tá acontecendo com esse carro? Beleza. É um V8 isso aí, não é ou não? É, mas ele tá sofrendo pra andar, cara. Coloquei reduzida já. Ah, beleza. Não tá andando, mas tá meio o tamanho dessa carroceria aí. Beleza. Vamos lá. Ah, beleza. Olha lá. Acho que, o carro tá torto. Agora eu olhei de lado ali, o carro tava torto ali. Deu pra ver de lado ali que o carro tava torto. É, ele tá torto, mano. Não! Nossa, eu fui olhar pro meu carro e bati no teu. Ah... Beleza. Tá andando ainda, velho? Ah, aqui tá andando normal. Só estragou a frente um pouco ali, mas tá andando normal. Agora... eu acho que vai travar na escada, hein? O teu carro acho que trava na escada. O entre-eixo é muito grande esse carro. Olha lá. Ele já tá todo torto aqui, machine. Olha isso. Também. O cara escolhe um carro que tem 10 metros de comprimento. Aí, ó. Tem que passar rápido. Tem que passar rápido pra ele rampar, né? É, senão ele trava. Eu acho que até eu tenho que passar rápido. Senão vai travar. Nossa. Calma. Aí. Vai, caminhonete. Nossa. Ah, agora sem restaurar nenhuma vez. O meu também furou o pneu. Ah, beleza. Ih, foi falar, ó. Ah, mas tá andando aí, não tá? Oh, machine. Aí, ó. Tem uma proteção na frente do carro. Aí, ó. Aí, ó. Beleza. Onde é que você tá indo, cara? É que eu fui... Vamos ver. Pra mim, saiu aquela parte da cabine. Beleza. Aquela cabine ali atrás, ali, que protege a caçamba, saiu. Cara, nossa. O que você tá fazendo aí?
Cara, meu carro tá com o pneu furado, ele tá puxando pra esquerda. Nossa, nossa. Cara. Ué, falta de óleo no motor? Como assim? Oxi. Agora vai, Machine. Faz o seguinte, vai pra esquerda, vai lá como se fosse pra saltar ali naqueles... naquele salto aí da frente aí, ó. Nossa. Que tem que subir aquelas rampas ali pra saltar ali, pra ver. Vamos ver. Aí. Nossa. Olha lá. Cara, vamos tentar... Mas não dá pra tentar ir sem restaurar? Tenta ir sem restaurar pra ver. Nossa, olha o jeito que tá o carro do cara. O capô levantou ali na frente do vidro. Aí, ó. Eu quero ver se tu consegue subir isso. Se tu consegue subir essa subida aqui, ó. Vem restaurar? Vem lá, amigo, vamos ver. Vambora. Vai, ó. Vambora. Pera aí, fazer a curvinha. Nossa, Machine. Aí, ó. Será que vai dar certo? É que tu vai conseguir, acho que nem eu vou conseguir subir. Onde é que tu foi? Nossa. Pera aí, eu fui parar no começo da subida aqui. Meu amigo. Ó, tá indo. Foi, Machine, foi. Aí, ó. Aê, moleque. Nossa. Ó. Nossa, vamos. Aí, ó. Nossa, você restaurou o carro dentro lá de trás, viu? Pera aí. Só tá amassado ali na frente. Se eu meu carro continuar funcionando, eu vou comprar um carro desse pra mim, cara. Ah, eu acho que nem o meu funciona ali depois. Olha isso. Vamos lá, vamos lá. Quem na frente vê aí. Vai, vai. Vamos lá. Falta de óleo no motor. Beleza. Meu amigo... Machine, vai funcionar, tô sentindo. Nossa. Não, não. Não, descapota, descapota. Pera aí, eu quero ver se o meu anda. Pera aí, calma, calma, calma. Cara, o seu carro tá parecendo um bumerangue, não, beleza? É porque ele ia continuar capotado, porque olha o jeito que ele tá torto, é só pra testar mesmo. Ele caiu e ia ficar capotado. Tá vendo o jeito que ele tá? Ô, tô vendo. Vamos ver se anda. Ah, beleza. O carro anda ainda? Tá vendo? Tá andando normal desse jeito. Eu descapotei ele só pra testar. O meu já quebrou tudo, ó. O meu nem anda mais. Olha isso! Restaura aí. Vamos pra outro desafio ali só pra ver. Restaura aí, já que teu não anda mais. Eu vou continuar assim. Pera aí. Ih, não sobe aqui. Deixa eu dar uma ajuda. Aí, foi. Pera aí. Vamos continuar indo em outro desafio aqui só pra ver. Olha a frente do carro. Meu amigo. O jeito que tá torto a frente aqui. Pera aí. Cuidado aí, não precisa vir acelerando tudo. O cara ligando o farol ali. É, já tô mandando farol alto aí, mano. Nossa. É, acho que tá meio ruim de dirigir o carro desse jeito. Vou restaurar ele aqui. Vamos lá, vamos saltar na ponte. Já vai indo aí, já. Peraí. Eu só vou fazer a volta aqui. Bora. Vai lá, pode andar aí. Vai lá. Poderia, quisesse pegar velocidade ali, mas já foi. Vai saltar lá? Não é, vamos ver o que dá lá. Eu acho que eu não vou. Tu vai rampar, eu não. Rampar vai, nossa, né? Mas cair certo lá não vai não. Mas cara, não meu vai. Meu carro tem GPS dentro dele, beleza? Ah, beleza. O meu não só tem... velocidade ali, mais uns botão ali embaixo ali. Nossa, Machine, meu carro tá tremendo demais. Tá quantos quilômetros por hora aí? 160. É, eu acho que nem tu vai conseguir lá. Eu que não vou mesmo. Olha que legal a câmera dentro do carro. Nossa, Machine. Olha lá, eu vou na primeira pessoa aqui pra rampar aqui. Vamos ver. O carro vai perder não velocidade. Não foi, Machine, não foi. Eu vou rampar agora, chegando agora. Né? Nossa, se tu não foi, ó. Machine, que carro é esse, nossa, cara? Olha isso. Cadê tu? Ah, tu já foi lá pra baixo. O meu já tá caindo aqui no... Beleza. Olha isso, mano. Aí, ó. Beleza, cara. Chega aí, chega aí. Faz o seguinte, vem cá. Eu nunca fiz, nunca fizemos isso. Pera aí, vamos lá. Cadê aqui? Cadê aqui a rua? Ah, cadê a rua? É lá na frente, eu acho. Vamos ir ao contrário agora nessa pista de resistência, só pra ver. Tá aqui, bora, ó. Bora, bora.
Esse primeiro ali, acho que vai ter que subir pela uma lateral ali, por causa da escada. Porque tem aquele último ali, a escada não... Não dá, tem escada. Né, é, não tem escada. Então bora, bora, bora. Vamos ver. Vem ao contrário pra ver. Ô, oh, ah, beleza. Oh, oh, olha mal, só, aqui. Beleza, cara. Era aí. Cara, veio de... Foi mal aí, Matinho. Beleza, cara, veio devagar, cara. Não, cara, vem e bate no meu carro ali. Olha, cara. Beleza. Olha a diferença de tamanho, Matinho. Meu amigo. Beleza. Aí. É, deixa eu ver aqui, ó. Eu acho que dá pra subir pelos lados ali, ó. Ó, dá pra subir pelos lados. É. Ó, dá pra subir pela esquerda ou pela direita. Ih, mas virou um problema aqui. Deixa eu ver. Virou um problema aqui. Vê se tu consegue ir direto aí já, porque eu fui aí, subir ó. Aqui num... Eu subi pela direita ali, imagina. Aê, consegui. Acelera, já, eu já vou acelerar aqui, senão não vai não. Nossa. Nossa, ao contrário, por que que ao contrário é mais difícil? Não sei, cara. Calma aí. Nossa, Washington, ele bate na escada, ó. É, ele bate no começo da escada, nossa. Vou no manual. Meu amigo. Ele bate no começo da escada. Tem que subir de lado a escada, Washington. Não, meu carro já tá torto. Nossa, cara. Nossa, a temperatura só tá aumentando aqui. Calma. Beleza. Eu acho que eu não vou conseguir, beleza? É. Cadê tu? Onde é que tu tá? Ah, tá ali na frente, ó. É. Mas eu acho que não sobe. Eu acho que aí não sobe. A temperatura aqui do motor tá... O motor aqueceu aqui. É, eu acho que eu não tô numa posição muito boa aqui não, beleza, Machine? Aí, ó. Restaura aqui, restaura aqui. Restaura aí e tenta subir. Só que tu precisa de velocidade, né? Nossa, fazendo isso aqui ao contrário é difícil. Vou esperar aí, tu. Ó, vamos ver. Primeira marcha reduzida. Vou colocar a segunda. Aí, ó. Tá aí, indo. Ó. Oi, é o último degrau aí. Eu tenho que acelerar aqui que o motor tá super aquecendo. Ah, beleza. Né? Não tá pegando vento no motor. Ó a temperatura baixando. Já vai esfriar ali quando entrar na água já. Calma aí. Nossa, escada de novo. Nossa, Machine, essas escadas aqui eu vou falar pra você, mano. Pera aí, eu vou até no manual aqui. É, ó, a escada. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá indo. E tal. Calma. Valeu, valeu, ajudou um monte agora. Ajudou? Aí, ó. Entendeu que eu tinha perdido o controle do carro, beleza? Olha lá, aí, agora é. Já vai esfriar esse motor já. Pera aí. Ó, já baixou... Nossa, baixou um monte a temperatura do motor. Poxa vida, ah, o meu tá esfriando também, ó. Nossa, o rapaz. Meu quebrou o motor. Quebrou? Quebrou, não deu tempo de sair da água. Pera aí. Teu quebrou aí, né? Não. Esperando você. Ah, eu tô... Arrumei aqui, eu tô indo. Vem aí. Aí. Vamos ver. Vamos ver se nós conseguimos terminar o desafio quando é o contrário, assim, né? Nossa, e aqui na frente vai ser difícil. Vai ser ruim também aqui na frente. Porque tem aquelas partes de rampar. Nossa, é verdade, mas tem aquelas partes que rampa. Acho que vai ter que ir devagar aqui, pera aí. Não, aí vai ter que acelerar, ó. Certeza? Vai lá. Nossa! Ih, moleque! Ah, e o contrário, assim, bem mais legal. Cara... Mas eu não passo aqui. Acho que mesmo se eu viesse com velocidade, eu não ia passar. Calma aí. Aí. Como é que tu conseguiu passar aí? De boa. Ah, não. Aqui é de boa. Nossa. Ah, quero pronto. Ver ali na frente, ó. Ali na frente que vai ser complicado. Não, aqui é tranquilo. Os mais difíceis a gente já passou já.
Aí. Eita! Ó. O mais difícil já passou. Beleza. Maravilha. Já tá chegando no final já. Aí, ó. Beleza, já estamos chegando no final, o brabo. Ó. E já pode acelerar, né? Ah, aqui pode acelerar. Beleza, ó. Passando em cima do telhado, ó. Ah, beleza. Telhado. Sei pra que telhado. Nossa, não freia, não freia. Ô, Vachiri. Ah, aqui já é o final, ó. Nossa. Beleza. E essa rampinha aqui? Nossa, você foi bem mais alto. Rapaz. Aí, ó. Aí, ó. Duvido você pisar no freio, Machine. Oh. Eu pisei no freio. Aí, ó. Aê, moleque. Cara, depois dessa daí eu vou embora, beleza, cara? Ah, falou. Beleza.